pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Guilherme e hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo pra vocês no canal e hoje eu vou fazer slime. Hoje a slime vai ser aleatória, a Google ela vai falar um número aleatório de 1 a 10, então vamos começar. Google, fala um número aleatório de 1 a 10. 8. O número é 8. Saiu o glitter, número 8. Gente, o glitter era o número 8, então eu vou ter que colocar primeiro o glitter aqui na minha slime. Vou colocar só um pouquinho, senão a slime fica dura. Aí, vou colocar o 8 aqui. Próximo produto. Fala um número aleatório de 1 a 10. 7. 7. Saiu o óleo de banana. Gente, saiu o óleo de banana. Ai, meu Deus. Óleo de banana, eu testei numa slime. A slime vai ficar mole demais. Então eu vou tentar colocar Bota pouco. só um pouquinho. Porque senão ela vai ficar mole. Mas vai ficar com cheirinho bom. O cheirinho tá bom. Fala um número aleatório de 1 a 10. 5. 5. Pasta de dente. Gente, não sai a cola nunca. Pasta de dente. Só sai produto adicional. Nunca sai, não tá saindo uma base assim. Coloquei só um pouco também, senão fica mole. Outro número aleatório de 1 a 10. 3. 3. Perfume. Perfume. Pelo menos se não prestar, essa slime vai ficar cheirosa. É. Vou colocar só um pouquinho também, né, pra não gastar. Outro número aleatório de 1 a 10. 3. 3. Já foi. Um número aleatório de 1 a 10. 8. 8. Já foi. Um número aleatório de 1 a 10. Aqui está um número aleatório. 8. De novo! Fale um número aleatório de 1 a 10. 3. 3. Gente, a Google tá bugadinha. Um número aleatório de 1 a 10. 7. 7 já foi? Já. Já? Fala outro número. Outro número de aleatório de 1 a 10. 1. A cola. A Saiu cola! a cola. Gente, finalmente saiu a cola. A base pra fazer slime. Gente, eu tô com medo de não sair o ativador. E agora, se não sair o ativador, galera? Agora que eu fui parar pra pensar nisso. Meu Deus. Eu vou fazer uma slime grandinha. Ui. Outro número aleatório de 1 a 10. 6. 6. Já foi? Creme de cabelo. Creme de cabelo, gente. Vou colocar só um pouco também pra ver, porque senão fica mole. Já tá acabando também. Outro número aleatório de 1 a 10. 9.
9. 9. Já foi? Ué, cadê o 9? Já foi? Não, Já foi. foi não. Você esqueceu de botar 9, não? Não. Ah, saiu já. Ah, saiu? E era o quê? Não sei, mas saiu. Outro número aleatório de 1 a 10. Aqui está um número aleatório. 3. Já foi. Outro número aleatório de 1 a 10. Aqui está um número aleatório. 8. Já foi. Outro número aleatório de 1 a 10. Aqui está um número aleatório. 10. Saiu o slime. Saiu o slime, pega. Slime não. Ativador? Mostra aqui pra câmera, mostra. Ativador. Nem aparece o número. É. Quando aparece. Ai, galera, eu tô muito feliz. Pelo menos a gente vai ter slime. Eu quero muito que saia o corante. Senão o slime vai ficar sem cor, tadinho. Agora são só 7 números que você falou, né? Sim. Fale um número aleatório de 1 a 10. Aqui está um número aleatório. 3. Já foi. Fale um número aleatório de 1 a 10. Aqui está um número aleatório. 4. Corante. Saiu corante. Gente, tem o vermelho e o amarelo. Eu vou colocar o amarelo. Acho que vai combinar com o glitter verde. Gente, agora vai ser o último número. Acabou. Acabou os números? Tem aqui, ó. Sim, mas não eram só 7 ou 6 que você tinha falado? Ai, gente, então acabou. Porque sobrou um aqui. Senão eu vou colocar todos do mesmo jeito, né? Aí agora eu vou misturar, galera. Olha. Gente, como saiu o ativador, eu acho que eu posso colocar à vontade, né? Porque senão não tem slime. Aí eu vou misturar aqui. Um pouco. Vou colocar mais. Esse corante amarelo ou laranja? Gente, tá ficando verde por causa do glitter. E por causa da pasta também. A pasta tinha verde. Tá cheiroso. O óleo de banana deixou cheiroso. Mas acho que o óleo de banana deu uma estragadinha. Porque tá Chega. mole. Olha, gente, tá ficando assim. Amarelo com verde, tá uma fusão. Gente, será que dá pra pegar na mão já? Vou pegar. Peguei na mão. Tá bom. Agora eu vou misturar. Ó. Gente, deu certo, ó. Ela ainda tá com meio com umas fibras aqui, mas ela já tá na consistência de slime, ó. Ela tá verde com amarelo, tá parecendo do Brasil. Olha, tá bem legal. O glitter deu um charme também. Tá cheirosa, muito cheirosa. O óleo de banana deu uma ajudada no cheiro. Ó, ela tá boa. Foi isso, gente. Vocês gostaram da minha slime? Dei uma nota de 0 a 10 pra minha slime. Tchau!